Nesta manhã de terça-feira, dia 11 de janeiro, a cooperativa Sicredi está recebendo aqui na agência a imprensa do nosso município de Canarana para uma conversa, uma troca de ideias e informações, juntamente também com o Rodrigo Pitinini, para falar sobre o Dinetec 2022. Na oportunidade, foram falados alguns assuntos sobre a cooperativa, a sua participação e também a cooperativa Sicredi, que também é uma das empresas que incentiva muito o agronegócio aqui no município de Canarana e toda a região que abrange a cooperativa Araxingu. Martin, presidente da cooperativa Araxingu, nos fala sobre como é que está a sua expectativa para esse evento e o que o Sicredi também tem de participação neste evento. Na verdade, o Sicredi tem uma grande expectativa no evento, por ser um evento regional, e as principais pessoas ligadas ao agro estarão aqui, tanto empresas quanto os produtores rurais. Então, para nós que estamos em toda essa região do Araguaia, é muito importante estar presente no evento, porque nossos associados estarão visitando o evento, estarão prestigiando. Então, nós não podemos estar longe dos associados, precisamos estar juntos, vendo suas demandas, acolhendo suas necessidades, para a gente buscar, fomentar, fortalecer eles e atender eles às suas demandas. Então, o Sicredi estará lá, atendendo através da nossa equipe, da nossa agência, né? Atendendo os nossos associados aqui de Canarana e também os demais que estarão visitando, terão a receptividade do Sicredi no evento. Martin, a cooperativa já passou a marca dos 50 mil associados. É um número muito expressivo para uma cooperativa forte que nós temos hoje. E também, como é que está o volume de recursos que está sendo investido, aplicado e emprestado para o agronegócio? Nós temos um valor significativo, nós temos mais de 3 bilhões de carteira de crédito, 3,2 bilhões de carteira de crédito, e para o agro direcionado mais 2 bilhões e 200 milhões emprestado ao agro. E aqui em Canarana também temos um valor significativo, mais de 500 milhões emprestados diretamente no agro. Isso aí demonstra a vocação da cooperativa para o agro. E, consequentemente, estamos nos antecipando a esse evento para buscar as demandas, porque nós acreditamos que a gente deve crescer mais 1 bilhão esse ano de empréstimos na linha do agro. Então, a gente precisa se antecipar, ver as demandas do nosso associado para a gente estar intermediando junto ao mercado financeiro esses recursos para trazer para nossas cidades ao qual estão demandando. Colaboradora Lucélia também está aqui com a gente, que também preparou com muito carinho, organizou este encontro aqui da imprensa com a cooperativa Sicredi, e nos fala também sobre esse momento importante. Bom dia. Bom dia, Alemão. Bom dia a todos. Nós estaremos lá com o nosso stand, aguardando receber todos os nossos associados. A gente está com toda uma estratégia de comunicação para que os associados façam uma visita no nosso stand, antecipem as suas negociações. Vamos estar em parceria com a Empaer também, trabalhando com os dois assentamentos que nós atendemos, o assentamento Suiá e o Guatapará, levando também um pouco mais de informações a essas pessoas através da educação financeira, que está dentro dos princípios do cooperativismo. Então, aproveito a ocasião e a oportunidade, convido a todos os nossos associados e não associados a visitar o nosso stand e, com certeza, nós vamos fazer bons negócios. Bons negócios e trazer novos associados. Com certeza. Estamos abertos a receber todas as pessoas que lá estiverem. E quem não for associado, nos faça uma visita e nos dê a oportunidade de apresentar nossa cooperativa para vocês. Bom dia, Alemão. Bom dia, ouvintes da Vida Nova. É um prazer a gente estar participando aqui com vocês e com o Sicredi, que é um dos patrocinadores do Dinetec, do 8º Dinetec, e um dos incentivadores do agronegócio de todo o Vale do Araguaia e do Brasil, podemos falar assim. Expectativa é de estarmos com tudo pronto para amanhã cedo, fazer a abertura dos portões, e estarmos recebendo o público de toda a região que está se programando para vir para cá. Rodrigo, devido ao período chuvoso que estamos vivendo, como é que você está vendo essa questão? As estandes já estão montadas, as empresas estão se fazendo presente, ou há ainda pessoas, empresas que estão por vir? Os estandes começaram a ser montados na grande maioria dentro de 2021 ainda. Em dezembro, dia 15, 10 de dezembro, a gente já estava recebendo montadores que vêm de todo o Brasil, Rio Grande do Sul, de São Paulo, aqui do Goiás, de outros estados, vêm para montar. Então, já está bem adiantado, o pessoal se adiantou bastante e tem alguns detalhes que faltam, mas hoje até a noite aí está tudo pronto para quarta-feira de manhã liberar as entradas, né? Devido à situação chuvosa, vocês vão ter praça de alimentação? Os pessoal que chegar aí no parque e quiser se alimentar, está tudo ok? O Dinetec tem uma parceria de longa data com o CTG,
onde eles efetuam o almoço, né? Um churrasco saboroso de meio-dia, já é tradicional dentro do evento. Esse ano a gente investiu bastante, ampliou bastante a questão de coberturas, né? Porque a gente está tendo previsões de chuva. Então, e os próprios estandes estão preparados, são bem grandes, maiores que os outros anos, e vai conseguir acomodar todo mundo tranquilamente. A gente também tem uma parte do evento que é coberta, né? Ele não é muita coisa, mas hoje está representando uns 20% já da estrutura de corredores, e é um teste que a gente vai fazer para 2023. Se der certo, a gente tem a intenção de cobrir todos os corredores para evitar de as pessoas se queimarem no sol quando tem sol ou se molharem quando tem chuva. Ok, Rodrigo, nós estaremos presentes, como a gente já de longa data, desde o início dos trabalhos de vocês, desde antes do início do primeiro Dinetec, a Vida Nova e TV Nova sempre esteve presente com vocês. E desta vez também estaremos lá, levando todas as informações, as imagens, e eu gostaria que você deixasse também o seu chamamento para este mega evento. A gente agradece a imprensa como um todo, e vocês em particular, pela parceria demonstrada. E a gente espera que em 2023 todos estejamos bem juntos novamente dentro do evento. E gostaria de reforçar o convite a todos os produtores, técnicos agrícolas, engenheiros agrônomos, gerentes de fazendas, pessoal que opera máquinas também, que queira ou não estar no agro todo dia, né? E ao comércio de Canarana, o comércio da região, que venha dar uma volta dentro do evento, para entender um pouco do agronegócio a mais, para entender o que, que é o evento e a gente poder construir junto aí, os próximos anos aí, até nós chegarmos no 10º, no 15º evento com sucesso.